Dizer absolutamente nada. Vamos lá. 30 nomes para Sul-Americano. Para mim é Santos, Bento, Jeandrey e Anderson, Marcinho, Kelvin. Marcinho, Kelvin, Abner e Nicolas. Thiago Heleno, Pedro Henrique, Zé Ivaldo, Felipe Aguilar, Luan Patrick, Lucas Halter. Aí, beleza. Aqui a gente tem quatro goleiros. Eu acho para a gente não correr o mesmo risco da temporada passada, quando a gente acabou não utilizando o Jeandrey por causa de lesão, o Santos estava com Covid e a gente teve que botar até o Mikael, se eu não me engano, no banco no jogo contra o River Plate. Então acho prudente com quatro goleiros, dois laterais de cada lado. Ainda tem o Eric podendo quebrar um galho que eu vou botar na lista, né? Na zaga, acho que seis nomes, com o Luan Patrick podendo ser um jogador de mais avanço no campo, podendo ser um primeiro volante ali, sabe? Podendo ser um jogador de primeiro volante. Vamos lá, meio campo agora. Richard, Eric, Christian, Citadini. Richard, Eric, Christian, Citadini, mas quem? Lúcio, Jadson e Nicão. Aí você tem jogadores mais volantões e jogadores de mais capacidade criativa, como Nicão e Jadson. O Eric eu botei no meio campo, né? O Azevedo acho que não vai. Mas o Marcinho tá se recuperando de lesão. Calma, rapaziada, calma. Vai entrar todo mundo. Porra, eu fiquei botando a lista assim. Me quebrou, mano. Deixa eu botar aqui canezinho. Deixa eu tirar o banner daqui da tela. Só pra mostrar. Aí você tem jogadores de lado. Acho que vai Cadu, Canezinho, Vitinho, Iago e Jajá. Na frente, Kaiser, Babi e Bissoli. Vamos contar aqui mais ou menos quanto tem? 4, 8, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21... 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Vou botar o Reinaldo aqui. Olha, minha lista da Sul-Americana seria essa, mano. Minha lista da Sul-Americana seria essa. Você teria uma quantidade boa de jogadores para cada posição. Acho que até no gol, caso aconteça uma catástrofe e os jogadores sejam contaminados, você tem uma quantidade legal. Dois laterais para cada lado. Como eu falei, você pode ter um Zé Ivaldo quebrando um galho na lateral, você pode ter um Eric quebrando um galho na lateral, caso uma necessidade muito extrema aconteça. Um número legal de zagueiros também. A gente tem a restrição do Thiago Heleno, em relação a altitudes, então é bom. O Luan Patrick também pode ser um jogador que faz a volância. Você tem no meio-campo quatro jogadores de mais contenção: Richard, Eric, Christian e Citadini, para ser nossos volantes. Vocês sabem que eu não acredito muito nesse termo, mas são nossos volantes, né? Lúcio, Jadson, Nicão jogando um pouquinho mais à frente. Nossos jogadores de lado, Cadu, Canezinho, Vitinho, acho que são jogadores mais prontos. Eu levaria três moleques para dar mais experiência internacional, apesar de Jajá e Reinaldo já terem disputado Libertadores. Acho que o Iago é um cara mais pronto. E três atacantes de frente. Eu botaria esses caras aí tentando trazer um pouco de coerência, imaginando que o Atlético vai fazer, mas também não desacreditando do que eu acho certo. Eu acho que vai ser mais ou menos por aí. Mingote não, Mingote não. Cauã precisa estar relacionado. Cara, eu também relacionaria, mas eu não acho que vai ser, tá ligado? Eu não acho que vai ser assim. Eu acho que o Cauã ainda não é um cara que tá tão cotado para frequentar o profissional. Finalmente consigo acompanhar uma live. Seja bem-vindo, Felipe Vanier. Chega deixando o like, rapaziada. Tem quantos likes? 42 likes, pô. Dá para bater cinquentinha ainda, dá para bater até 100. Dá para bater até 100.
tem dúvida que o Lúcio vai ser relacionado, cara? Tem dúvida que o Lúcio vai ser relacionado? Pô, eu tiraria o Lúcio e botaria o Cauã feliz, pô. Mas o Lúcio vai ser relacionado. Só se vai... eu vou me surpreender bastante, cara. Eu vou me surpreender bastante. Então, cara. Mas você tiraria quem pra botar o Alvarado? O Luan Patrick? Não sei, mané. Eu deixaria o Alvarado e o Azevedo de fora. Aí cogitaria botar eles até num joguinho. Pô, bota esses moleques. Bota principalmente o Alvarado no joguinho de estadual, cara. Quem sabe? Eu acho que vai, Luiz Vitor Azevedo. Eu acho que vai. Tá ligado? Mas, cara, olhando assim, mais titular, Babi ou Kaiser, depende do jogo, cara. Depende do jogo. Se a história de titular é absoluto e o outro reserva absoluto, pra mim não existe. E o Paulo Autuori também já deixou entender que pra ele é baboseira, assim. Porque se a gente for parar pra pensar, cara, não existe isso de titular absoluto ou jogador que é reserva absoluto. Um contexto vai fazer mais sentido ter o Babi, no outro contexto vai fazer mais sentido ter o Kaiser. Durante uma minutagem faz mais sentido ter o Babi e tudo mais. E eu acho que o Lúcio vai ser relacionado, rapaziada. O que, que custa respeitar? Mas vendo essa lista aqui, cara, dando uma observada geral aqui, dá pra perceber que o Atlético tem um bom elenco, cara. O Atlético tem um bom elenco, assim. Eu acho que se for para trazer alguém, é para o meio campo. Eu ainda sinto uma desconfiança nesse meio campo, mas Richard, Eric, Christian, Citadinho e Nicão são jogadores que eu confio plenamente, cara. Plenamente. Tá ligado? Eu acho que o nosso elenco é bem bom, cara. Se chegar mais um meio campista, um jogador mais criativo, e acho que a gente pode tirar esse jogador do campeonato estadual, tanto com o Matheus Anjos quanto com o Cauã. Ai, Thiago, mas eu acho que o Matheus Anjos não é bom o suficiente. Irmão, se você quiser debater isso, a gente debate. Devíamos trazer o Alan Franco para ser o ritmista. Concordo, acho muito bom o jogador, mas acho que foi um investimento alto do Galo. Não sei se viria de maneira tão acessível, mas adoraria o Alan Franco. Adoraria o Alan Franco. Pô, cara, eu acho que tem chance do Alvarado tá, do Azevedo tá, mas dos aspirantes eu não imagino ninguém surpreendendo sem ser esses jogadores que estão na lista aí, não. O Patrick, o Kelvin, o Halter, os goleiros e só também. Os pontas, né? Pode chegar mais gente, né? Pode chegar mais gente. E, rapaziada, competição internacional é legal o teu Lúcio lá, cara. Competição internacional é importante ter o Lúcio lá. Não é de todo mal você escrever o Lúcio, não. Jogo pegado, molecada sentindo. Apesar de... Cara, vamos lá. Santos já jogou Libertadores, Bento já jogou Libertadores, André já jogou Libertadores, Anderson acho que não, né? Marcinho já jogou Libertadores, já jogou Sul-Americana. Acho que ele... Acho que não. Marcinho já jogou Sul-Americana. Cipá já jogou Libertadores pelo Botafogo. Kelvin já jogou Libertadores. Abner já jogou Libertadores. Nicolas, não. Thiago Heleno já jogou Libertadores. Pedro Henrique já jogou Libertadores. Eivaldo já jogou algumas Libertadores. Aguilar já jogou Libertadores. Lucas Halter já jogou Libertadores. Richard já jogou Libertadores. Eric, Christian, Citadini, Lúcio, Jadson, Nicão. Todos jogaram Libertadores. Cadu, Canezinho, Vitinho, Jajá e Reinaldo. Todos jogaram Libertadores. Iago, eu não sei, confesso. Kaiser já jogou Libertadores. Bissoli já jogou Libertadores. Cara, você tem um elenco aqui com uma experiência internacional bem maneira. Bem maneira, tá ligado? A gente vai com um elenco jovem. A gente vai com um elenco jovem. Vou até fazer uma parada aqui. Vou até fazer uma parada aqui. O gol Atlético. Vou até fazer uma parada aqui pra gente dar uma observada, tá ligado? A idade desse maluco. Obviamente eu não sei a idade de todo mundo de cabeça, mas no geral é um elenco jovem, cara. Cara, Guilherme, você pode mandar essa pergunta daqui a pouco? Vai ser um prazer te responder, mas eu preciso fazer essa parada aqui. Vamos lá. Santos 31. Santinho já tá velho, hein? Santos 31.
Bento, 21. Andrei, 28. Anderson tem quanto? Anderson, 23. Caralho, a rinite tá foda, mano. Kelvin, 20. Abner, 20. Marcinho tem quanto? Marcinho, 24. E Nicolas, 24. Você tem Thiago Heleno com... Cadê o Thiago Heleno aqui, mano? O gol tirou o Thiago Heleno? Lucas Halter com 20 anos. Calma aí, rapaziada. Vou precisar ir no banheiro. Vamos lá, voltei, foi mal. Pedro Henrique, 25. Pensa a idade do Thiago Heleno, que sumiu aqui. Zé Ivaldo, 24. Que isso, mano? Sumiram vários jogadores aqui. Enfim, depois a gente pesquisa. O Luan Patrick também. Ah, o Luan Patrick, 19. Aí vamos lá pro meio campo. Citadini, 27. Christian, 20. Calma aí, Eric, 23. Micão, 28. Tô vendo aqui no site, né, rapaziada? Obviamente. Canezinho, já vou botar aqui 29. Lúcio, 40. Não vai os jogadores do gol, mano. Que doideira. Richard de 27. Mas vamos botar os jogadores de frente agora. Carlos Eduardo. 24. Renato Kaiser. 25. Vitinho só tem 21, mano. Ah, não. Esse é o Vinícius Minguari. Vitinho, 22. Iago, 23. Já 19. Reinaldo, 20. Babi, 23. Bissoli tem quanto, mano? Bissoli, 23. Tá faltando Jadson e Thiago Heleno. Jadson, 37. Jadson, 37. Thiago Heleno. Não tem Thiago Heleno. Aguilar. Que isso, cara? Thiago Heleno. Thiago Heleno saiu do Atlético, a gente não sabe. Thiago Heleno tem... 32. E Felipe Aguilar tem. Felipe Aguilar tem 28. Pô, mané, se a gente for olhar a idade desse elenco aqui, vamos ser sinceros aqui, é um elenco super equilibrado. Pô. Super equilibrado. Você tem aqui dois goleiros. Olha, jogadores sub-23. Um, dois... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 jogadores com 23 anos ou menos. Pô. No elenco de 30, tá ligado? Pô, isso é muito bom, cara. Sendo bem sincero, isso é muito bom, pô.